Boa, rapaziada, tamo aí mais uma vez aí no canal da Sublime, certo? Juntamente com o proprietário dela. Tá ligado? Daquele jeitão, e meu parceiro, o grande homem, tá na linha. Escreve aí nessa parada aí, família. Deixa o seu gostei. Antes de você assistir esse vídeo aí, deixe seu comentário, já se inscreve no canal, ativa o sininho e deixe seu gostei. Primeiramente, vamos aterrorizar aquelas meninas ali, filho. Vamos mostrar que não tem ali. Bora, já cheguei. Salve, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Tô aqui no lago, clipe do MC Guguzinho, vou gravar tudo pra vocês. Celtão ficou pronto, já vai participar aqui também do clipe. Tem um Jetazão do Leandro, vai participar também. Então é isso aí, acompanha, não perde nada, mano, que o trem tá brabo, viu, filho? E ó, tá do jeito que vocês gostam, tá ligado? Você tá doido, viu? Confusão. Mano do céu, que o trem tá lindo, viu? Aí o Celtinho, ó, do nada que vocês gostam. Gostosinho? Aí, você tá doido, mano. Pressão. Mano, capa de revista, pai. Não tem caô não. Se liga. Celtinho não vou mostrar muito pra vocês não. Depois eu vou fazer um vídeo exclusivo dele. Só mais ou menos. Então, rapaziada, as meninas fez umas filmagens lá na lancha. Como a lancha é pequena, não pôde muita gente, então eu fiquei e elas foram. Agora a gente veio pra cá, pro Lago Sul, pra uma casa aqui, e vai continuar fazendo umas filmagens. Se liga só na cena aí que tá, ó. Mano, trem tá top, viu, mano? Se liga. Essa nave. E, ó. Bora, né, pai? Você tá doido, filho. Pressão, viu? Pressão. Dá um salve, Leandrão. Salve, pai. Ai, papai. Euzizão. E aí, paizão? Beleza? Já. Pressão, viu? F250 do Hungria, pra quem não conhece, é a F do Hungria. Tem um Mustang aí, ó. Diferenciado, viu? Então é isso aí, mano. Hoje o rolezão tá sendo sagaz. É gravação de videoclipe do MC Guguzinho, certo? É daquele jeito. É nóis, tá ligado? Tranquilinho. Gostosinho. Daquele jeitão. Aí. Daquele jeito. Tem que respeitar, tá ligado? Brasil, tem que respeitar. Saberzinho aí, ó. Exclusive, mano. Quer colocar um módulo de qualidade no seu carro, mano? Coloca um módulo exclusive. Você tá doido, mano? Pressão, viu? Pressão. Saberzinha zero. Saberzinha top. Aí, filho. Caralho, mano. Aí, rapaziada, a F-Zona do Hungria.
Mano, e como eu tava falando, tem os módulos exclusivos, beleza? É o mesmo módulo que eu uso também no meu Celta, né? Tem os módulos exclusivos aí, ó. Quem estiver montando sua nave e estiver precisando de módulo, é isso aí. Os módulosão pancada, mandar exclusivo. Fechou? Rapaziada, a outra joia que chegou aqui também, ó. Chave, viu, filho? Tá doido. Oi, o pererecazinho. Tá a cara dadinho aí, ó. Não pode não, não pode não. Pois é. É nóis, tropa. É não, é vídeo Olha o tamanhozinho da câmera, filho. Parece que é feita pra mim, caralho. Oxi. Agora não, moço. Fica aí, vai tirar mais uma, mano. Desligou, mano. Agora vai tirar mais. Olha o tamanhozão disso, Ave Maria, vai ser um caminhão. E aí, meu patrão, tem que respeitar ou não tem? Tem que respeitar o produtor, né, pai? Fala se ele foi bom, foi bom ou foi? Foi. Mano, o clipezão vai vir pesado, viu? Divisão aí, marcando presença brava, Pereguete, Suave na nave, todo mundo. União é que faz a força. Sempre, tá ligado? Então é isso, rapaziada. Esse foi mais um vídeo. Você que curtiu, que gostou, deixe seu comentário. Compartilha esse vídeo no WhatsApp, compartilha esse vídeo com seus amigos aí, beleza? Ajuda esse canal a crescer mais e mais. Bora pra cima que o trem explodiu. É nóis, tamo junto.